Fala, galerinha Simmers, voltamos aí com mais um episódio então. Temos que pagar nossas contas de 377 em 48 horas, então temos que arrumar dinheiro. Vamos lá então, vamos pôr a nossa sim para trabalhar. Primeiro vamos dar um boi nela. E a gente continua aqui o episódio então, para dar uma aceleradinha. E vamos avisar uma mãe nesse episódio e um namorado para ela. Já vamos colher tudo. Assim ela já prepara a comida e já. Vamos ver ela preparando comida. Ah, meu Deus, ela tacou fogo na. Ah, meu Deus, tá pegando fogo! Ah, meu. Pra outra coisa. Apagar. Vai apagar, mulher. Vai apagar. Corre apagar fogo. Acho que ela vai conseguir. Ufa. Tudo isso. Mas nem pra trocar o fogão. Substituir. Substituir. Ah, aqui tá de boa. Vai comer comida rápida. Pelo amor de Deus. As ervilhas. Pagar contas. Vamos atender para pagar ainda. Isso. Social. Vamos convidar o pelo telefone. Cadê o carinha? Ele é meio baladeiro, não sei se ele vai querer casar, né? Mas cadê? Vamos ver se ela desencalha agora. Isso, agora eles vão começar a ver as estrelas. Bem na porta, que bonitos. Beijar a mão. Enquanto esse vampiro continua ali. Sobre sonho. Tá rolando. Ah, eu quero o primeiro beijo, mas agora. Novela. Ai, que esse vampiro aqui. Sai daí. Olha o romance, olha o romance. Oh, que bonito! Tão bonitinho. Love.
pedindo Joaquim em casamento. É agora, tá pedindo casamento! Consegui! Vocês vão dormir que eu estou com sono. Agora podem dormir juntos. Casar sem meter de nome. Vamos casar já. Isso, ele não precisa ir embora. Casada. Que linda cerimônia. A gente está trocando os votos com o Joaquim. Olha. Dando aliança. Ele não tinha nada de dinheiro, não vai trazer nada. Porque agora ela tem ajuda na casa. A gente não saiu de lua de mel. A gente sai depois. Agora elas têm que juntar dinheiro primeiro. Nossa. Falar nisso, já tem que vender essas coisas daqui. Porque elas estão zeradas. Daqui a pouco chega mais contas e mais contas. Vamos tentar terminar esse episódio, então tá gravidíssima. Isso. Traga umas velas, deixe o clima mais romântico. Já que entrando, estou fazendo o oboe pela primeira vez. Fazer teste de gravidez. Oh, meu Deus. Ah, ela não ficou grávida. Ah, que pena. Então vamos dormir. Vai dormir também.